Milagres, viverei milagres, cantarei milagres, porque só Tu és o Deus de milagres, porque só Deus fez, porque só Deus faz, só Deus faz milagres. Jesus caminhava em meio à multidão, estava ali à beira do caminho. Então, a mulher que há 12 anos padecia de uma hemorragia, como ela sofria, gastou tudo que tinha com a medicina, mas soube que naquele dia passaria o Todo-Poderoso Homem de Nazaré. Então usou sua fé, tocou nas vestes de Jesus e o milagre aconteceu. O que a medicina já desenganou, tocou nas vestes de Jesus e o milagre aconteceu. Discípulos lá em Naim, se deparou com o funeral e uma mulher que ali havia enterrado o seu marido e agora o seu filho. Meu Deus, no cemitério a cova pronta já estava e os coveiros prontos para o enterro ali fazer. Não sabiam que o enterro naquele dia não iria acontecer. Jesus, o funeral então mandou parar, tocou esquife, o morto mandou levantar. O jovem ali Jesus ressuscitou, e a multidão vendo aquilo começou a glorificar. Seja exaltado aqui neste lugar.